Existem basicamente duas escolas de venda. Bom, venda é uma relação entre comprador e vendedor. A primeira escola é onde o vendedor espera o comprador vir até ele. Por exemplo, uma loja de shopping, uma loja de rua. O vendedor fica lá parado e o comprador é que vem até ele. E aí ele vende. Bom, essa escola de vendas, ela depende da vontade do comprador de ir até o vendedor. E não necessariamente isso acontece. Existe uma outra escola de vendas, que nessa escola o vendedor, ele é que vai atrás do comprador. Ele é que acha o comprador, que é a escola, por exemplo, de marketing direto, a escola em que você acha alguém e você vai se apresentar para alguém. Ligação fria, por exemplo. Bom, qual das duas escolas é a melhor? Isso divide opiniões, tá? Mas para mim, a melhor escola é aquela que eu não dependo da vontade do comprador de vir até mim perguntar para mim se eu tenho produto X ou Y. Porque não necessariamente o comprador terá essa vontade. Aí eu vou depender, vou fazer as minhas contas, meu aluguel, depender disso. O aluguel da minha loja, né? Então eu prefiro ir atrás. Agora, como que eu vou atrás? Através de um anúncio em que eu me apresento para essa pessoa, e daí você tem dois tipos de anúncio. O anúncio de Facebook e Instagram, em que se a pessoa estiver navegando, eu vou lá e me apresento para ela, e o anúncio do Google, que eu só apareço quando ela digita alguma coisa que tenha a ver comigo. O anúncio Google é um anúncio que ele atinge as pessoas mais no fundo do funil, para quem já está em comportamento de busca e compra, mas eu espero a pessoa vir até mim. Mas o anúncio de Facebook e Instagram, a pessoa está simplesmente navegando e aí eu vou até ela. Eu vou lá e apresento uma oportunidade para ela. Essa geralmente é a campanha que mais dá dinheiro. Porque ao invés de você pegar aquelas pessoas que já estão buscando por você, você pega pessoas que nem pensaram nisso, que nem conhecem você e você apresenta uma oportunidade para essa pessoa. E daí você estimula a curiosidade dela para que ela queira saber mais sobre você. Essa escola é a que eu prefiro e é a que funciona muito. Deixa eu fazer um desenho aqui para você entender isso. Imagina o seguinte, imagina que a gente tem aqui uma pirâmide, tá? Isso aqui é uma pirâmide, em que aqui na base da pirâmide eu tenho 90% dos consumidores. Aqui do mercado, né, eu tenho 9% e aqui eu tenho 1%. Quando você espera o consumidor vir até você, você está atingindo apenas o 1%, que é quem busca sua empresa. É a pessoa que está buscando a sua empresa. Os 9% estão também buscando, só que ele não está buscando pela sua empresa. Ele está buscando pelo problema que ele tem e ele não sabe qual a solução e nem qual a empresa que resolve. Agora, onde que está o ouro? Aqui, nos 90%. Os 90%, ele não está buscando nada. Ele está simplesmente, como eu digo, tranquilo navegando no Facebook e no Instagram. Só que aí o que vai acontecer? Quando você se apresenta para ele, o que acontece é que você mostra um anúncio, você mostra uma oportunidade para ele e você desperta a curiosidade dele. Aqui você vai apresentar uma oportunidade de resolver um problema ou de ganhar algo que ele nem pensou em ganhar. Qual é a diferença entre apresentar uma oportunidade e esperar nos 90%, né, e esperar a pessoa vir até você? A diferença é que no 1% eu tenho menos gente e eu tenho muito mais concorrência. Porque a maior parte das empresas, elas estão aqui. Elas estão esperando a escola de vendas da esperança. A gente chama do marketing da esperança. Elas estão esperando esse consumidor ir. Então é muita concorrência e muito pouca gente. Então aqui, olha a concorrência aqui brutal tentando atingir esse 1%. Agora, qual é a grande vantagem dos 90%? É a segunda escola de vendas, a escola que vai até o comprador apresentando uma oportunidade. Aqui a concorrência é minúscula, porque poucas empresas fazem parte do segundo tipo de escola de vendas. Ela não vai até o comprador. Então aqui você quase não tem concorrência e você tem um número muito maior de compradores. É lógico que o funil de vendas para esses 90%
é um funil de vendas maior. Como assim maior, Conrado? Porque você tem que mostrar a oportunidade, você tem que fazer com que ele entenda que aquilo de fato é para ele e depois você começa a fazer um aquecimento e uma venda. Lá no 1%, o funil é mais rápido, mas a concorrência é muito maior. Eu gosto da segunda escola de vendas, o vendedor ir até o comprador ao invés de esperar o comprador vir até o vendedor. Qual é a tua escola de vendas? E agora que você sabe as duas escolas, qual que você prefere? O que paga mais suas contas? Quando você é um vendedor ativo e você vai atrás, ou você é um vendedor passivo que fica esperando o comprador chegar? Viu como é que isso muda o teu jogo? Eu gosto da segunda escola e é ela que eu pratico.